Campeonato Nacional de Fundo em Remo, competição realizada no Alandroal, nas águas do Alqueva. Distâncias de 6, 4 km e também 1000 metros para o remo adaptado. Competição dos juvenis aos veteranos. E vamos desde já para os melhores momentos desta jornada de remo e começamos justamente com os mais jovens, os juvenis. Aqui está o skiff feminino. O skiff feminino teve 7 participantes. Esta regata, esta edição 2023, contou com algumas diferenças relativamente aos anos anteriores. Passamos de provas com um máximo de 8 participantes, finais com 8 participantes, para provas partidas em massa, ou seja, o número de participantes seria aquele que estariam inscritos em cada prova. E nesta prova com 7 participantes, o destaque vai para o infante, Diva Marques, que consegue assim sagrar-se campeã nacional de skiff juvenil feminino. Já no setor masculino podemos ver uma largada com muitos barcos, é sempre muito emocionante este tipo de largadas, também é importante não só a questão física, mas um bom posicionamento à largada, e vemos nas imagens que o atleta do infante consegue fazer uma boa largada, juntamente com o atleta da Associação Naval de Lisboa e do Ferroviário do Barreiro. No final de contas, mais uma vitória para o Clube Naval Infante do Henrique. Em segundo lugar ficaria o atleta da ANL, Diogo Cabral, e em terceiro lugar Ferroviário do Barreiro com Dinis Calistos. Já aqui a cortar a meta, temos então Francisco Gonzalez, depois da medalha no Campeonato Nacional de Indoor, a sagrar-se assim campeão nacional de skiff juvenil masculino. E ainda nos juvenis, o quadriciclo para o setor masculino. Do skiff para o quadri, temos então nova vitória para o Clube Naval Infante Henrique, desta vez com uma luta acesa com a equipa da Figueira da Foz, a Naval Remo. Eles que até meio do percurso vieram bastante próximos uns do outro. Ao fim de 14 minutos e 35 segundos foi então a equipa de Gondomar a conseguir sagrar-se campeã nacional. A equipa da Figueira da Foz fica com o segundo lugar a cerca de 10 segundos e nova equipa do Infante a fechar este pódio numa prova que contou com 4 participantes. Correu bem, não como nós expectávamos, porque o correio não estava propriamente bom, mas acho que depois de passarmos tentamos manter como o nosso treinador nos disse, e também queremos agradecer pelo barco que nos proporcionou uma grande vitória, e acho que mantemos tal como o nosso treinador disse o parcial que queríamos e fizemos o parcial correto, acho que fizemos uma boa prova. E também no programa o Pararemo. O pararemo, que normalmente não consta dos campeonatos nacionais de fundo, é a intenção da Federação que esta modalidade faça parte dos campeonatos, e portanto este ano decidiu-se inserir estas regatas para que no próximo ano já façam parte do campeonato. E ainda na sessão da manhã, nos veteranos, espreitamos o barco maior, o Shell de 8 remadores com timoneiro setor masculino. O Shell de 8 no calão de veteranos é sempre um barco que cria muita expectativa. Eram 7 as equipas participantes e o destaque vai para a equipa de Gondomar, o Clube Naval Infante do Henrique, eles que pertenciam ao escalão D. Portanto, sabemos à partida que nas provas de veteranos há sempre, apesar da ordem de chegada na meta, há sempre um handicap que por vezes pode fazer diferenças, mas o Infante foi mesmo a primeira equipa a cruzar a meta e a equipa que acabaria por ficar em primeiro lugar, seguido o Ferroviário do Barreiro e novamente o Infante no terceiro lugar. Portanto, duas equipas de infante no pódio, um resultado muito interessante. Duas coisas que foram muito importantes, que eu acho que todas as equipas de remo têm, a nossa em particular, que é o espírito da amizade e a cumplicidade do grupo. Isso permite fazer coisas. E depois uma timoneira particularmente exigente, que não nos deixa meter o pé na poça. E, portanto, quando as coisas são feitas como planeamos, correm bem, e hoje correram muito bem, de facto. E agora na reportagem, a oportunidade para escutarmos também o Presidente da Câmara Municipal do Alandroal, João Grilo. É o autarquia anfitriã da competição. Para nós foi muito importante, nós estamos no Alqueva, mas estamos agora a começar a nossa vocação aquática, digamos assim, ligada aos desportos aquáticos. Criámos esta primeira área recreativa e de lazer das Azenhas del Rei, que foi inaugurada em junho do ano passado, portanto tem menos de um ano de atividade, e que reúne condições pela primeira vez no nosso concelho para que se desenvolva um conjunto de modalidades, entre as quais o remo. Portanto, foi um prazer muito grande receber aqui uma prova do Campeonato Nacional e poder demonstrar que temos condições para isso. Estamos a acompanhar o Campeonato Nacional de Fundo em Remo no Alandroal, nas águas do Alqueva, e já a sessão da tarde aqui, 6 km de distância, aqui estão os júniores, setor feminino.
A sessão da tarde mostrou-se um bocadinho melhor em termos de condições da água. Vemos já nas imagens a Madalena, naturalmente que os olhos estavam postos na Madalena por todo o trajeto que ela tem tido desde juvenil e agora em júnior, com também pretensões ao nível internacional. Ela consegue assim o título de campeã nacional, ficando à frente da atleta da Associação Naval de Lisboa, Maria Vicente. O pódio fica fechado pela atleta do Ferroviário do Barreiro, Raquel Figueiredo, que vemos nas imagens ainda se encontrava à meia da prova em quarto lugar, mas a conseguir ultrapassar a atleta da Naval, Inês Mendes, e a conseguir então a medalha de bronze. Temos título de campeã nacional, Madalena Peça, atleta da Figueira da Foz. É um bocado familiar, porque o ano passado também já tinha sido, mas é sempre bom e ainda por mais num sítio novo como este. E claro que é uma boa sensação. Qual é que foi o maior desafio na prova de hoje? O maior desafio, se calhar, o vento a favor, que dificultou um bocado a colocação da pá, foi tudo um bocado ao monte e provocou muitas dores de antebraço, mas deu para acabar, que é o que importa. Que conselhos é que tu dás a jovens como tu que queiram enverdar no remo ou que já estejam no remo e que queiram também eles chegar a este patamar como tu chegaste? Eu acho que acima de tudo tem de se gostar muito daquilo que se faz, porque ninguém faz isto diariamente e vive diariamente se não gostar e se não tiver um objetivo como eu, que é de chegar aos jogos e claro, treinar muita dedicação, mas especialmente gostar daquilo que se faz. E também o setor masculino do Skiff Júniors. Nos masculinos, o destaque vai para a equipa da Aveiro, o Clube dos Galitos. Vemos já nas imagens, Daniel Oliveira consegue sagrar-se campeão nacional de Skiff Júnior masculino. Se de manhã tivemos 4 mil, desta vez temos provas de 6 mil, exatamente no mesmo formato que as provas da manhã, portanto uma largada em massa. Foram 8 os participantes nesta prova de Skiff. Nas imagens podemos ver o atleta da Associação Naval de Lisboa, Henrique Ferreira, consegue levar a medalha de prata, portanto nova medalha de prata para a equipa de Lisboa, e em terceiro lugar temos Diogo Ferreira, que vemos agora nas imagens a conseguir a medalha de bronze. Destaque também para uma nova equipa da Naval a ficar no quarto lugar. A maior dificuldade foi o vento mesmo, de resto foi um bocado que eu meti um bocado mal a distância e dei a ponta final um bocado cedo demais e depois faltavam 1000 metros, mas de resto correu tudo bem. E avançamos já para o Double School masculino. Esta prova tinha pouca história logo à partida. Esperava-se que estes atletas que vemos agora nas imagens, Afonso Santos e Pedro Rodrigues, dominassem a prova por completo. Foi isso que aconteceu. Eles que vêm de uma participação internacional, a representação de Portugal, da equipa nacional, também com uma medalha, portanto viriam aqui só confirmar o trabalho que têm feito, não só este ano, mas nos anos anteriores. E portanto, título nacional para a Figueira da Foz com Afonso Santos e Pedro Rodrigues. E vemos aqui nas imagens a equipa de Gondomar, que consegue ficar em terceiro lugar. Eles que ficam assim logo atrás da equipa do Cacia, com Tomás Correia e Telmo Silva, também atletas júniores que procuram participações internacionais. Foi uma prova interessante, muito vento, muito complicado controlar o barco, mas conseguimos prevalecer e ganhámos a prova, que foi o mais importante. Qual é que é o segredo para uma dupla de sucesso? Primeiro, dar-nos bem, precisamos ser muito amigos e conviver muito, estar sempre juntos, cria uma certa dinâmica entre nós dois. Aí depois é muito trabalho, precisa ser muito trabalho para ser uma boa combinação. E espreitamos ainda o Quadri School Júnior. No Quadri Júnior, com 6 participantes, vitória para a equipa do Barreiro, o Grupo Desportivo Ferroviários do Barreiro. Esta equipa que também já conta com uma participação internacional. O ano passado eles conseguiram o acesso à Cúpula Agnes, em representação de Portugal, portanto a virem confirmar também que são uma equipa forte e a marcar a presença nos campeonatos nacionais. O destaque vai naturalmente para a equipa campeã nacional, mas a prova foi bastante mais renhida para o segundo e terceiro lugar, uma disputa bastante acesa entre o Infante, o Henrique e a Associação Naval de Lisboa, com o Clube de Gondomar nos metros finais a conseguir superiorizar-se à equipa de Lisboa e a garantir assim a medalha de prata. Esta prova, que contou, como disse já, com 6 participantes, apesar do percurso ser bastante simples, ser praticamente em linha reta, há também a importância do rumo e, portanto, há um dos atletas que tem que garantir o melhor rumo da tripulação.
Eu acho que o maior desafio foram mesmo as condições atmosféricas. Estava muito vento, apesar de ser a favor e ajudar bastante, era muito vento, muitas ondas, tivemos alguns problemas com o barco, inclusive à conta disso, mas correu tudo bem e é isso que importa. O que é essencial para serem uma equipa de sucesso? Acho que convém termos uma boa relação uns com os outros, para além de haver algum trabalho, algum respeito mútuo. Há sempre, nós somos muito amigos desde sempre, desde que nos conhecemos, saímos juntos, fazemos tudo juntos e corre sempre tudo bem. E novamente o para-remo no programa de competição. De manhã tivemos o para-remo feminino, à tarde tivemos o para-remo masculino. André Teixeira, Pedro Coelho e Nuno Picado são já três participantes muito assíduos das nossas competições, a demonstrarem também aqui a sua capacidade e superação, porque de facto, como já disseram outros atletas, as condições não estavam difíceis, apesar do vento ser a favor, torna tudo um bocadinho mais complexo, mas mais uma vez a demonstrarem a sua capacidade e a sua forma física nestes 2000 metros. Passamos do skiff para remo para o skiff feminino. Nas imagens víamos Patrícia Batista ali ligeiramente à frente da adversária Beatriz Varela. Elas que nas imagens encontram-se um bocadinho afastadas, mas a Beatriz a conseguir fazer uma boa recuperação. Vimos que ela teve ali um pequeno percalço com a boia, a tirar-lhe algum tempo, mas a conseguir recuperar e aproximar-se muito da Patrícia e até inclusivamente a passar para a frente e a conseguir roubar, digamos assim, o título nacional a Patrícia, que seria a partida a grande candidata por todo o trajeto que tem tido no skiff e nomeadamente este ano. Podemos ver, a chegada foi muito competitiva, a Beatriz nos metros finais a conseguir uma excelente ponta final e a ganhar assim este título nacional de skiff sénior feminino. Portanto, medalha de prata para a Naval Remo e o terceiro lugar a ficar em Aveiro com a Maria Loura do Galitos. Tenho um sabor especial porque já não fazia skiff desde há duas épocas e voltar à minha tripulação favorita é sempre muito bom e foi incrível, esta prova foi muito, muito boa. Qual é que é o balanço que fazes? Quais foram os maiores desafios, as maiores dificuldades? É assim, os maiores desafios eu acho que foi mesmo as boias, porque o sol está contra, as boias algumas são muito fininhas e mal se vêem e cada boia é um minuto de penalização, infelizmente levei alguns, mas no final correu tudo bem. Qual é que é o segredo para chegarmos ao primeiro lugar? É assim, eu acho que vem muito de experiência, principalmente nestas provas muito longas, porque há que saber gerir muito bem as provas e sinceramente é das minhas provas favoritas, é o que eu gosto mais de fazer, é fundo, mas sem dúvida que experiência, fazer muitas provas e muitos quilómetros no Rio. E já o double feminino? No double feminino contamos com 5 participantes, portanto um aumento de participantes relativamente a 2022. Estas 5 tripulações de Gondomar, Coimbra e de Lisboa, o destaque vai para a equipa que vemos nas imagens, o Clube Naval Infante do Henrique a conseguir nova vitória no setor feminino. Em segundo lugar, a Associação Naval de Lisboa, que vemos agora nas imagens, que também desde cedo conseguem garantir esta posição, com a luta para o terceiro lugar a ficar entre a equipa da Académica e a segunda equipa do Infante do Henrique, que consegue mais uma vez 2 tripulações no pódio, apenas com a Associação Naval de Lisboa a intermitir-se, mas destaque claro, Rita Faria e Beatriz Tavares, da equipa de Gondomar, campeãs nacionais do Double School Séniores Femininos. Foi uma boa prova, nós metemos poucos treinos, o nosso objetivo era vir fazer o quadri, mas não houve inscrições suficientes, então tivemos que dividir o quadri. Eu e a Rita acabamos por fazer o double, mas com poucos treinos o nosso objetivo era irmos no nosso ritmo, que a prova corresse bem e correu bastante bem e deu para ganhar, que é o mais importante. O mais importante é ganhar, mas também serem um exemplo de que as adversidades acabam por muitas vezes resultar, que foi o caso. Claro, nós, lá está, como já disse, não tínhamos muitos treinos, as condições do Rio também estavam complicadas, estava muito vento, muitas ondas, mas conseguimos superar as nossas dificuldades e fazer uma boa prova no nosso ritmo e pronto, acabamos por correr bem para as duas. E vamos já para o setor masculino, de novo o skiff. O skiff, desta vez vitória para a equipa de Coimbra, a Académica. Eduardo Sousa, naturalmente, que seria o grande candidato à vitória, por toda a sua experiência, principalmente nesta embarcação. O Eduardo Sousa fez uma boa largada, ele também está num bom momento de forma esta época, já o tem demonstrado nas várias competições em que tem participado, inclusivamente com participações internacionais com bom nível. O segundo lugar, apesar da chegada à meta, o Diogo Miranda do Cacia consegue também desde cedo entrar no segundo lugar, mas um erro de percurso, portanto uma boia falhada, acaba por lhe dar uma penalização
e o atleta do Barreirense, Pedro Mas, a conseguir aproveitar essa falha. Portanto, temos Académica em primeiro, Barreirense em segundo e o Cacia em terceiro lugar. Correu bem, consegui largar forte, manter um ritmo alto do início ao fim, focar-me nos pontos técnicos que tinha em mente, cumpri o plano de prova e no final acabei por vencer. O que é essencial para que seja uma prova de sucesso? Para ter uma prova de sucesso, antes de mais é preciso que haja muitos treinos de sucesso, porque pronto, as provas são representativas do que se faz nos treinos e do que se faz no dia-a-dia, e depois aqui é só chegar e executar o que já está pré-planeado e o que já foi trabalhado dezenas, milhares de vezes. E mais um tripulante é o Double School. Mais uma vitória para a equipa da Académica. A Académica a apresentar-se em bom plano, principalmente nos séniores masculinos. Alessandro Russo e Marcelo Simões também com uma boa largada, juntamente com a Associação Naval de Lisboa, a assumirem o comando da prova, mas à medida que os metros passavam, a Académica foi ganhando vantagem e que lhes permite, inclusivamente, fazer uma segunda metade de prova bastante tranquila, com a equipa da ANL também com uma vantagem já considerável para o terceiro lugar. Portanto, uma prova relativamente sem história, com estas duas equipas a assumirem estas duas posições desde cedo e, portanto, o Infante Henrique a ter que se contentar apenas com a medalha de bronze. Temos então Académica de Coimbra em primeiro, em segundo lugar a Associação Naval de Lisboa e em terceiro lugar a equipa de Gondomar, o Clube Naval Infante Henrique, com a equipa do Vila Condense a ficar fora das medalhas, mas uma regata bastante convincente desta dupla da Académica. É sempre um desafio fazer uma prova num sítio que nunca remamos, também foi desafiado um bocado as condições, estava difícil de remar, porém somos dois atletas que estamos com objetivos muito claros e treinamos todos os dias e correu muito bem e foi um excelente trabalho da nosso e do clube. O que é mais importante para que uma prova depois vocês cheguem aqui e fiquem em primeiro lugar? O que é importante para que aconteça isto? Conjunto, dentro da água e fora da água. E nós temos o conjunto em duplo porque moramos juntos, então nos damos muito bem dentro da água e fora da água e foi a chave de ouro para conseguirmos remarmos juntos. Muito treino. Sim, bastante. E caminhando para o fecho das regatas, agora o 400. No 400, olhos postos naturalmente da equipa do Galitos e da Académica, duas equipas com atletas já experientes e bastante conhecidos. Nas imagens vemos a equipa do Galitos que depois de uma boa largada consegue superiorizar-se à equipa da Académica. André Ferreira, que vimos ali na voga, um atleta também que faz parte dos trabalhos da equipa nacional, portanto num momento de forma muito, muito interessante. E aqui nas imagens a equipa da Académica, todos eles atletas muito experientes, Ricardo Paula, Tiago Suzano, atletas já com um grande currículo. Este barco que fica completo com o Saulo Delgado e João Gomes, portanto, todos atletas já com alguns títulos nacionais, mas a terem que se contentar neste Campeonato Nacional de Fundo, com o terceiro lugar. A equipa do Barreiro, o Ferroviário do Barreiro, apesar da linha de meta ter sido terceiro, a usufruir também das penalizações aplicadas à equipa da Académica por erros no percurso. Destaque natural para a equipa da Aveiro, o Clube dos Galitos, a sagrarem-se campeões nacionais de fundo 2023. Foi uma prova boa, acho que largámos muito bem, fizemos uns 4 km exemplares, num ritmo fortíssimo, como tínhamos pensado e planeado. Sabíamos que era importante sair para a frente para os nossos índices de confiança se continuarem altos, fizemos isso exemplarmente e depois foi a partir dos últimos 2 km, as condições ficaram muito duras e foi tentar gerir o gesto, apoiarmos bem o barco e seguir até à meta e ganhar a regata. O que é que vocês acham que é essencial para que sejam uma equipa de sucesso? Treinar. No fundo, nós nos últimos 2 anos adaptámos muito o nosso esquema de treino. Metemos muito mais volume de treino, muito mais tempo de treino e os resultados estão à vista. Penso que estamos a tornar-nos uma equipa mais competitiva no remo nacional e o objetivo é continuar a crescer e evoluir e todos juntos e com mais colegas que também treinam no nosso posto náutico e que certamente terão o seu momento. E a última prova do programa, o Quadriscool, com um olímpico extremamente creditado aqui na tripulação vencedora e agora numa nova fase profissional. Sim, olhos postos, claro, nesta equipa da Académica, não só pelo Pedro Fraga, mas por todos os tripulantes que estavam nesta equipa, Diogo Pinheiro, António Valle e Duarte Pinheiro, todos eles já com um bom currículo, uns maiores
e outros, mas de qualquer maneira é uma equipa a apresentar-se muito forte. O Duarte Pinheiro, apesar de ter estado um bocadinho afastado do remo, a voltar assim, muito por culpa do Pedro Fraga e da presença do Pedro Fraga na Académica. O Pedro que agora assumiu também a liderança do grupo sénior da Académica enquanto treinador e, portanto, a ser naturalmente uma mais-valia enquanto remador, aquela que toda a gente já conhece, mas também a trazer a sua experiência e sabedoria enquanto treinador. E, portanto, junta-se aqui o útil ao agradável e, naturalmente, que começa com o pé direito, com o título nacional, e será também enorme satisfação para os mais jovens poder ser eventualmente treinados e até companheiros de equipa do Pedro Fraga. Portanto, o título nacional para a Académica, Diogo Pinheiro, Duarte Pinheiro, António Val e Pedro Fraga conseguirem assim título nacional para a equipa da Académica, o terceiro em séniores. Portanto, prevê-se também uma época de velocidade muito interessante para esta equipa da Académica. Vamos ver o que são capazes de fazer contra outras equipas, algumas que não estiveram presentes aqui. Assim, foi uma prova positiva, é um grupo que, apesar de ter muita experiência, se juntou há pouco tempo, e então aquilo que fizemos foi cumprir o nosso plano de regata e arranjar o melhor ritmo de forma a chegar aqui no primeiro lugar. Qual é que é o segredo para uma sincronização perfeita? Isto aqui é o compromisso, diria que é o compromisso da equipa. Ou definimos um objetivo, que era vir aqui fazer o melhor resultado possível, que era ganhar neste caso, e foi o que viemos cá fazer e conseguimos. As condições não eram as mais favoráveis para a prática de remo? Sim, não, mas as condições é algo que nós não controlámos, por isso, a partir do momento que percebemos que ia ser umas condições difíceis, fizemos o melhor que podíamos, se calhar escolhemos um ritmo mais adequado para as condições e fomos até ao fim, dando o nosso melhor. Definir esta prova em apenas uma palavra, qual era a palavra que a equipa usava? Acho que é grupo, grupo e compromisso, vou dizer duas, o compromisso de grupo. Todos juntos chegam mais longe. Exatamente. Já um balanço final com Luís Arens Teixeira, o presidente da Federação Portuguesa de Remo. É um bocado de novidade para todos, portanto é sempre aquela sensação de uma primeira vez, mas eu acho que a pista é muito favorável, teve um bocado de vento, mas é uma pista fácil, é a direito, praticamente não é preciso fazer curvas, obviamente que os atletas não conheciam bem, portanto há ali ainda alguém que perde algum tempo, mas depois as condições em terra são também muito boas e está este tempo magnífico. Mas valeu muito a pena. É pena eu estar de calças de ganga, que eu me apetece também ir para dentro de água. É um orgulho ver tantos jovens a continuarem a praticar remo e cada vez a se interessarem mais pela modalidade. É, mas não chega. Nunca vamos estar contentes por isso. É preciso que haja mais. Nós sabemos bem, a sociedade hoje em dia está muito aliada do desporto e da atividade física. Por exemplo, aqui mesmo, nesta zona, não há nada, temos um plano de água destes e não há uma atividade física regular. Portanto, o nosso objetivo também é um bocadinho aproveitar e aqui junta-se a fome à vontade de comer. Nós temos necessidade, pode ser que as entidades públicas locais também queiram dinamizar aqui de uma forma permanente o remo, outras modalidades, mas que seja o remo, porque de facto temos um património natural extraordinário e que nós, população portuguesa, muitas vezes não percebemos e não utilizamos. E assim foi a reportagem no Campeonato Nacional de Fundo em Remo, competição realizada no Alandroal, nas águas do Alqueva.